Fala aí galera, beleza? Rodrigo aqui, sejam todos muito bem-vindos ao Rods Online. Se você não é inscrito no canal ainda, cara, vai lá, já se inscreve aí e já aproveita e já deixa aquele like maroto, beleza? Bom galera, vídeo de hoje, vou fazer uma breve crítica aqui sobre o filme The Dirt. Eu já tinha feito um outro vídeo recomendando o filme e comentando um pouco sobre o Motley Crue também. Então se você não assistiu o filme ainda, cara, para tudo, assiste o filme primeiro, depois você volta aqui para assistir esse vídeo, porque eu vou dar spoilers desse filme nesse vídeo, beleza? Bom, se você quer assistir o vídeo mesmo assim, mesmo não tendo assistido o filme, eu vou recomendar você assistir o meu outro vídeo, onde eu falo um pouquinho sobre o Motley Crue, né? Explico um pouquinho sobre a banda, faço algumas indicações de CDs da banda também. E se você quer assistir esse vídeo, se você não conhece o Motley Crue, não assistiu o vídeo, quer assistir esse vídeo aqui assim mesmo, vambora! Bom galera, o filme The Dirt ele foi inspirado nesse livro aqui, que é o mesmo nome, Biografia Oficial do Motley Crue, que é na verdade um relato dos quatro membros originais da banda. E esse livro aqui saiu em 2001. Muita coisa que está no livro acabou não indo pro filme da Netflix. Bom, de cara eu já falo que a Netflix, em vez de ter feito um filme, eles poderiam facilmente ter feito, de repente, uma minissérie de 6 episódios aí. Acho que cobriria muito mais a vida da banda e abordaria muito mais coisas que estão no livro. Bom, a banda optou por fazer um filme na plataforma Netflix, diferente do que foi feito aí com Queen, né, pela Fox, porque eles não queriam que o estúdio ficasse podando muito a história e acabaria cortando muitas coisas, né? Se a gente for avaliar, o filme tem consumo de drogas, tem cenas de sexo, então isso aí tudo fatalmente seria cortado aí se de repente tivesse ido para um grande estúdio de cinema. A direção do filme ficou a cargo do Jack Tremaine, que é o responsável aí pelos filmes do Jackass. A princípio a banda não gostou muito da escolha, mas depois eles perceberam que o cara fazia um trabalho sério, e realmente o cara fez um trabalho sério, porque o filme é muito legal, né, cara? Bom, então vou comentar agora sobre verdades e mentiras do que está no filme e do que está no livro. Muitas coisas que estão no filme não foram daquele jeito ali que aconteceram. Ao meu ver, isso aí não atrapalha em nada, porque eu entendo que, até pelo ritmo frenético do filme, muitas coisas tiveram que ser adaptadas até para a coisa fluir melhor. Tá? Isso aí não atrapalha em nada. Mas eu vou falar aqui, vou comentar aqui sobre o que está no livro e o que está de diferente no filme. Começando pelo nome do Nick Six, aquilo ali é verdade, o Nick Six mudou o nome dele legalmente. Depois daqueles problemas todos aí que ele teve com a mãe, do pai ter abandonado quando ele tinha 2 anos de idade, ele realmente foi lá e solicitou a mudança do nome dele para Nick Six, então isso aí é verdade. O encontro do Nick Six e do Tommy Lee não foi daquele jeito que foi mostrado ali no filme. O Tommy Lee ele tinha uma banda realmente chamada Sweet 19 e o Nick Six tinha a banda London. O Nick Six ele brigou lá na banda London, aquilo realmente aconteceu, a banda se desfez, só que o Nick Six ele já tinha conhecimento do Tommy Lee, já tinha assistido o Tommy Lee tocando num dos shows dele, e ele queria o Tommy Lee na banda dele, e ele foi ao encontro do Tommy Lee num desses shows e acabou convencendo o Tommy Lee a tocar com ele. O anúncio do Mick Mars no jornal realmente é verdade, eles acharam o Mick Mars pelo jornal. E o Mick Mars realmente ele é um pouco mais velho que os outros integrantes e até por ele já ter passado por um divórcio, a questão da pensão alimentícia é verdade, o Mick Mars estava disposto a fazer qualquer coisa para poder fazer sucesso. Vince Neil, cara, o Vince Neil ele não foi o primeiro vocalista do Motley Crue, então aquela historinha ali quando eles chegam na festa que o Vince está lá cantando com a banda Rock Candy, que era a banda cover, aquilo ali aconteceu, porém o Vince ele não foi o primeiro vocalista, eles tiveram outro vocalista antes, tanto que se vocês lembrarem, o Tommy ele entrega a fita pro Vince Neil, aquela fita ali ela já tinha vocais do outro vocalista, eles já tinham gravado aquilo ali. Então na verdade o Vince Neil, o Tommy lembrou dele depois, mas eles tentaram com outro vocalista antes. Bom, no filme The Dirt, quando o Vince Neil chega lá no ensaio, que ele chega com a namorada dele para eles fazerem a primeira audição, o Vince já tinha escutado a fita, e aí quando eles chegam para cantar, a primeira música que eles vão tocar, né, que é a primeira música que aparece no The Dirt, é a Live Wire. Só que na verdade, a Live Wire ela só foi composta depois que o Vince Neil estava na banda, então aquilo ali não é verdade.
Outra coisa que também não é verdade é a questão do contrato do Motley Crue, né? Do jeito que é mostrado no filme, eles estão lá no bar e chega aí o representante da Elektra Records, e isso não foi bem assim. Na verdade, o Motley Crue, ele gravou o primeiro álbum, Too Fast for Love. Eles gravaram esse álbum de forma independente pela Leather Records, só depois é que eles assinaram com a Elektra Records. No filme, a gente teve a participação de algumas personalidades, algumas celebridades do rock, como Dave Lee Roth, o Ozzy Osbourne, o Slash e o Steven Adler. O Slash, todo mundo percebeu ele lá deitadão no sofá, na cena que o Nick Six sofre a overdose de heroína. Porém, muita gente não percebeu que o Steven Adler também estava nessa cena, encostado lá do lado direito na parede. É o Steven Adler e o Slash do Guns N' Roses, que abriam os shows da turnê do Girls, Girls, Girls naquela época. Isso aí foi verdade, eles realmente estavam quando o Nick Six teve aquela famosa overdose, que ele teve que ser reanimado, né? Que ele foi dado como morto e foi reanimado dentro da ambulância. Outra coisa que eu esqueci de mencionar é aquela cena escatológica do Ozzy, que é muito bem interpretado pelo Tony Cavalero, que é o ator que substituiu o Jack Black no School of Rock, no seriado. Aquela cena está no livro, realmente aconteceu, e teve algumas outras coisas, além daquilo ali, que são citadas no livro, que aconteceram com Ozzy, e acho que foi até melhor do que a entrada no filme. O Tony Lee realmente foi casado com a Heather Locklear, porém o encontro deles não foi daquela forma que foi mostrado ali no filme, não foi ali na casa do Vince, naquela festa, foi em um outro momento, né? E a Heather Locklear, para quem não lembra, ou para quem já está aí mais ou menos com a minha idade, que já está na casa dos 40, ela era a estrela daquele seriado Melrose Place. Uma sequência que está no filme, que também está no livro, até com um pouco mais de detalhes, é aquela sequência onde o Tommy Lee relata um dia da vida dele durante a turnê do Girls, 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 né? Aquela loucura toda ali, tudo isso é relatado num capítulo do livro. Oh my God, those are my pants. Mom. But they look so much better on me. O John Corabi, que foi o vocalista da banda de 92 até 1997, John Corabi ficou 5 anos na banda, gravou um álbum que, na minha opinião, um álbum excelente, em 1994, álbum intitulado. John Corabi, ele faz uma aparição relâmpago, não tem nem fala. E quem fez o John Corabi foi aquele vocalista lá daquele famoso canal no YouTube, Ten Second Songs. Infelizmente, né, cara, é o que eu falo, se tivesse colocado como uma minissérie, um seriado, talvez eles tivessem até abordado de forma mais clara essa fase aí do John Corabi, que apesar de não ter sido sucesso, né, cara, não era aquilo que os fãs queriam, mas eu acho que valia a pena ter explorado mais essa fase aí do John Corabi. As músicas são excelentes, muito legal, e no filme ele faz uma aparição relâmpago, eles só mostram que as turnês começaram a definhar, os shows foram cancelados, o público não comparecia aos shows, e aí por isso eles viram a possibilidade aí de trazer o Vince de volta, que era o que os fãs queriam, né? Outra coisa que ficou de fora do filme, e que ao meu ver não deveria ter ficado de fora, é o fato de não ter aparecido a Pamela Anderson e a Donna Dean Rico, que são as mães dos filhos do Tommy Lee e do Nick Six. É, e tem casos aí de violência doméstica envolvendo o Tommy Lee, ele ficou preso. Nada disso foi mostrado no filme e tem no livro. E os problemas que o Nick Six teve com a mãe dos filhos dele, isso aí também caberia uma passagem aí no filme ou numa minissérie, né, num seriado, alguma coisa assim. Isso aí poderia ter sido abordado também. Assim como poderia ter sido abordado também, né, as gravações dos álbuns, que foi tudo muito corrido no filme, né? Bom, voltando a falar da saída do Vince Neil da banda, Vince Neil saiu da banda em 91, em 92 entrou o John Corabi ficou até 97, até por uma pressão da gravadora. A banda achou melhor trazer de volta o Vince Neil,
demitiram o John Corabi, só que não foi daquele jeito ali que foi mostrado no filme, não foi uma coisa tão tranquila não, cara. Isso aí envolveu reuniões com advogados, com membros da gravadora, e essa volta do Vince Neil pra banda foi uma coisa complicada, não foi daquela forma fácil e simples que a gente viu no filme, não. E aí no filme, eles mostram que o Vince Neil retorna à banda, e aí eles falam que a banda ficou junta por mais 20 anos, aí é que eles fazem aquele final ali que é show de bola, onde eles mostram algumas imagens reais da banda, né? E mostrando a última turnê de 2015. Mas uma coisa que eles não mostram é que o Tommy Lee, por volta de 99, o Tommy Lee sai da banda, a banda contrata o Randy Castillo, que era o baterista do Ozzy Osbourne, que posteriormente veio a falecer, né? Teve um tumor na boca, um câncer, e acabou falecendo. A banda, inclusive, chegou a fazer uma turnê com a Samantha Maloney, que era da baterista da banda Hole. E nada disso é mostrado no filme, não é nem mencionado, né, cara? O Randy Castillo não é nem mencionado. Ele foi um membro oficial do Motley Crue. Motley Crue! Bom, galera, então apesar de todas essas adaptações, ainda assim, cara, o filme é excelente. A atuação do Douglas Booth como o Nick Six é muito legal. A do Daniel Webber como Vince Neil, então, pra mim, é uma das melhores, cara, porque a expressão corporal que ele conseguiu, imprimir ali no personagem tá excelente. Quem é fã do Motley Crue, ou não tem como não olhar pro Daniel Webber no filme e não ver o Vince Neil ali, cara. Tommy Lee tá muito legal também, pelo Machine Gun Kelly. O Ian Brion faz o Mick Mars também, tá muito legal. Então, eu acho que a Netflix acertou na escolha do elenco. Tá muito bom também. Bom, galera, então se você quer um pouco mais de detalhes, cara, procura esse livro aqui, que é o The Dirt, biografia oficial do Motley Crue. É um relato dos quatro membros originais, que é bem mais completo, tem bem mais coisa que não foi mostrada no filme. E a minha nota pro filme, cara, é uma nota 9. Eu acho um filme excelente. Pra mim é uma Bohemian Rhapsody, versão para maiores. Filme muito legal. E se você quer saber se eu gostei mais do que o filme do Queen, cara, eu gostei mais do que o filme do Queen. Beleza? Bom, galera, vou ficando por aqui. Forte abraço a todos. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui!